Gente, no podcast, a Rai cantou a música dela. E o Lucas Guimarães ficou bem assustado, hein? Confira aí. Estou viciante. Para tu, eu sou tua amiguinha. Pra teu boy, eu sou a mãe. Tá repreendendo? Fala, tá larica, tá? Fala, tá larica. Que eu vou sentando pro teu macho fingindo.